Fala pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal. Eu vou trocar o HD desse PlayStation 3 por um HD de 1 TB. Ele tem um HD de 300 e eu vou trocar por um HD de 1 TB. De repente, o seu HD também está danificado. Esse tutorial vai te ajudar também a trocar o HD. O que você vai precisar? Você vai precisar do pendrive, vai precisar de uma chave chamada de estrela para tirar o parafuso e o HD. E precisa também, pessoal, quando a gente for iniciar o videogame aqui no modo segurança, vai precisar do cabo USB para ligar o controle. Vamos virar o videogame aqui ao contrário. Deixa eu forrar a mesa aqui para não riscar o videogame, tá bom? Porque ele vai balançar aqui e vai riscar o videogame. Então é o seguinte, pessoal. Esse parafuso aqui a gente precisa tirar ele. Com a chave assim, ó. Você tira a tampa. Pode ser com. Ó, e vira ela de lado assim, ó. Essa daqui tá quebrada, mas você não precisa tirar totalmente. Só vira ela de lado para não quebrar. Tem um parafuso aqui, a gente vai usar essa chave estrela aqui. Vamos tirar esse parafuso. Guarde o parafuso para não perder. Do lado da unidade aqui, Blu-ray, você vai puxar para a direita, ó. Para ficar fácil aqui, ó. Para a direita. Puxa. Você puxa a tampa para a direita e retira ela. Você baixa essa alavanquinha aqui e puxa, ó. Puxa igual uma gaveta, ó. O HD sai inteiro. Decore a posição do HD para depois você não colocar errado. E ele vem com parafuso aqui embaixo. Você vai ter que desmontar esse parafuso. Já foi mexido, ó, porque tá faltando um parafuso aqui. Eu vou tirar os dois parafusos aqui. Na verdade são quatro parafusos, mas tá faltando um aqui. E vou trocar o HD por esse daqui. Vou trocar por esse HD. Você me pergunta, um parafuso faz falta? Faz, pessoal. Esses aqui não pode mexer, ficar mexendo de jeito nenhum. Que você vai ter que despressionar esse aqui, ó. E tira ele. Do mesmo jeito que você tirou, você coloca o outro. Note que esse daqui é o HD Slim. Esse daqui, ele não é tão slim, ó. Ele não é tão fino, ó. Não sei se a câmera vai pegar. Ele não é tão fino, mas não tem problema, serve sim. Vou colocar o HD aqui no lugar, na Kaiser. Aí, pessoal, encaixadinho. Para colocar a tampa, encaixa ela aqui embaixo. Já vê. E puxa agora para sua esquerda. Dá uma travadinha. Colocar a tampinha novamente. Ela tá quebrada aqui, mas ela não sai tudo. Agora precisamos ir lá no computador. Preparar o pendrive para a gente fazer a atualização. Vamos lá preparar o pendrive? O que você vai fazer? Você vai vir aqui no site da PlayStation. Nós estamos na atualização 4.87. No dia que foi gravado esse tutorial, estamos na 4.87. Mas pode ser que tenha atualizações aí para o futuro, então não tem problema. Sempre baixe atualizações mais recentes. Vou clicar aqui para baixar pelo Explorer. Eu já fiz o download, mas só para dar um exemplo para você. Ele vai lá para a pasta download. Sem problema nenhum. Eu vou sair aqui. O que você vai fazer? Você vai criar uma nova pasta. Aí você vai colocar o nome dessa pasta PS3. E você clicando dentro dela, da pasta PS3, você vai criar uma outra pasta chamada Update. Não pode ter nome diferente, senão e não vai dar certo, não vai ler, certo? Aí dentro dela você vai colar o arquivo que você baixou. Vou pegar aqui o arquivo que eu baixei, que é esse arquivo aqui que a gente acabou de baixar, enviar aqui para o Update. Então, só recapitulando para não ter erro. Primeira pasta com o nome PS3, a segunda pasta Update. A última aqui não é uma pasta e sim um arquivo. E agora o que que vamos fazer? Vamos aqui no meu pendrive. Eu vou entrar no meu pendrive aqui. Eu sei que meu pendrive é esse PS3. Eu vou formatar ele. Eu vou formatar o pendrive. Eu vou formatar em FAT32, senão não vai dar certo. Vou iniciar aqui a formatação. Formatou. Ok, tudo certo. Acabou de formatar. Então eu vou voltar lá no meu pendrive. Eu vou minimizar a tela do meu pendrive, copiar ou recortar e fica à vontade. Eu só vou copiar aqui para deixar salvo o arquivo e vou colar. Bom, é bem rápido. Pronto, pessoal. Ó, lembrando que aqui no seu pendrive a pasta raiz tem que ser a PS3 e depois vem a Update e depois vem a PS3 Data PUP. Se tiver outro nome aqui, quando eu falo pasta raiz, é a primeira pasta que você coloca no pendrive. Não pode ter outras pastas aí por cima, senão não vai dar certo.
Agora eu vou tirar meu pendrive aqui e vamos lá pro PS3. Pronto, pessoal, acabei de preparar o pendrive. Eu liguei o controle aqui, olha o cabo USB. Na porta USB, nessa porta 2, você coloca o pendrive. O cabo, você vai precisar do cabo conectado, sem um cabo não dá. Então agora eu vou ligar aqui o videogame. Olha lá, ele já tá falando assim, ó, conecte o controle usando o cabo USB. E depois ele fala, aperte o botão PS. Meu controle tá ruim, mas eu vou apertar aqui. Não é possível executar o software do sistema corretamente, ou seja, não tem nada. Então o que, que você vai fazer? Você vai apertar Select e Start junto. Inicia com o Start e o Select, os dois ao mesmo tempo. Ele vai verificar se tem alguma atualização no pendrive, por isso você tem que fazer direitinho as pastas para ele achar o caminho correto. Se ele não achar o caminho correto, ele vai dar erro. O que ele vai acontecer? Ele vai criar uma partição e vai deletar todo o meu HD. Então é isso que eu quero mesmo, eu quero... Então eu vou aceitar. Meu controle tá ruim, mas aqui ó, eu start select por 5 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, foi. Você aperta por 5 segundos. Ó, essa parte formatando, não desliga o sistema, nem remova a mídia de armazenamento. Agora é aguardar. Se porventura, se eu desligar o seu videogame da tomada, alguma coisa, algum acidente acontecer, refaça o software novamente. Mas não mexa no videogame, só em caso de necessidade mesmo. Que ele já preparou o HD pro PS3, agora aqui ele vai fazer a atualização. Então pressione o botão PS, verificando a existência de dados. Agora daí para frente é só maravilha. Então eu vou clicar aqui para a direita. Deseja aceitar os contratos? Você aceita, coloca na opção aceita, para a direita de novo. Confirmar, eu vou confirmar com o botão X, aqui ele está falando vai atualizar. Aí pessoal, eu vou colocar minha linguagem, português Brasil. O HDMI, o dispositivo de HDMI foi detectado. Deseja reproduzir o vídeo? Sim. Ele já achou aqui automaticamente 1080p e já melhorou a imagem para mim aqui. O horário eu vou colocar São Paulo, eu tô aqui em São Paulo, então o horário, formato, data e hora, eu vou deixar ele definir pela internet. Então eu vou sair aqui sem fazer a configuração de rede, algumas coisas aqui. Eu vou mostrar aqui para vocês, ó, eu venho em configurações, configuração do sistema, e eu vou aqui, informações do sistema. Informação do sistema, pessoal, ó, ele colocou aqui, ó. Ele não chegou a 1 TB, ele chegou, não sei se a câmera tá pegando, tá? Mas ele, ó, vou falar aqui para vocês. Ele chegou a 931 GB e tá de espaço livre 828, ou seja, com o sistema aqui do PlayStation, tudo, ele só ficou 828 GB. Valeu, pessoal, forte abraço, sucesso para vocês, valeu? Um grande abraço, até os próximos vídeos.